No capítulo 49 de Isaías é apresentado um novo servo, um servo compassivo, um servo sofredor. Vamos ver lá, capítulo 49, verso 3. Ele disse: Tu és o meu servo, Israel, em quem manifestarei a minha glória. Veja, irmãos, o Isaías já havia apresentado um outro servo, e quando se referia a esse servo, falava Israel e Jacó. Agora ele estava se referindo somente a Israel, sem Jacó. Isso queria dizer, irmãos, que esse servo não era a nação, mas esse servo era um indivíduo, era uma pessoa, era um personagem. E nós vamos ver quem é esse personagem através da descrição que Isaías faz nesse mesmo capítulo 49, dos versos até o verso 12. Esse servo ia restaurar a nação. Portanto, ele não podia ser a nação. No verso 5, a gente vê o seguinte: E agora diz o Senhor que me formou desde o ventre para ser o seu servo, que lhe torne a trazer Jacó e ajunte Israel a ele, pois aos olhos do Senhor sou glorificado, e o meu Deus tem sido a minha força. Esse servo iria trazer a nação, iria trazer Jacó, ia trazer Israel. Portanto, ele não era a nação, mas ele ia operar em favor da nação. Se a gente olhar, irmãos, entre os versos 1 e 12, que é o texto da lição do dia de hoje, nós vamos encontrar algumas características. Não dá para eu ler tudo, mas vou buscar com os irmãos as características que são encontradas neste texto, as características desse servo que vai resgatar a nação. Lá nós encontramos que ele foi chamado e nomeado antes do nascimento. Mas ainda fomos ver lá também que a sua boca é uma espada. E nós já vimos na Bíblia, temos na Bíblia outros textos que diz que a espada é a palavra de Deus. Ele glorificaria a Deus. Ele traria o povo de retorno a Israel. Ele seria a luz do mundo, a luz dos gentios. Nesse aspecto de luz dos gentios, irmãos, quero ler com vocês o texto de João, no capítulo 8, no verso 12. Jesus continuou a dizer: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Qual era a luz de Jesus, irmãos? Para quem é a luz de Jesus, segundo esse texto de João, que são palavras de Jesus? A luz do mundo. E este servo, descrito por Isaías, traria a luz para o mundo. Ele renovaria a aliança, faria uma nova aliança com o povo, e ele ia libertar os cativos. Bem, irmãos, mas esse servo também ia sofrer oposição. Veja lá, por favor, em Isaías 49, no verso 4. Mas eu disse: Debalde trabalhei. Inútil e em vão gastei as minhas forças. Todavia, o meu direito está perante o Senhor e o meu galardão perante o meu Deus. Esse servo, irmãos, ia trabalhar pelo povo, pela restauração do povo, pela salvação do povo, mas o seu trabalho ia parecer sem efeito. O seu trabalho ia ser debalde, como o verso diz assim. Veja o texto da lição na página 120. Isaías profetizou sobre um servo com uma natureza humana, testado como nós, e que provou ser ele o autor e consumador da fé, uma fé real e pessoal, que ainda pode dizer meu Deus quando nada mais parece valer a pena. Quando tudo estava dando errado, irmãos, e deu errado, veja, ele ainda disse assim: Todavia, o meu direito está perante o Senhor e o meu galardão perante o meu Deus. O verso 7 do mesmo capítulo diz assim: Assim diz o Senhor, o Redentor de Israel, o seu Santo, à alma desprezada, ao que as nações abominam, ao servo dos que dominam. Os reis o verão e se levantarão, os príncipes diante dele se inclinarão.
por amor do Senhor, que é fiel, e do Santo de Israel, que te escolheu. Apesar da oposição, apesar da perseguição, o profeta disse assim: os reis da terra, os reis vão prostrar-se diante dele. Como diz o texto lá, irmãos, veja lá: os reis o verão e se levantarão e se inclinarão. Quando vai acontecer isso, irmãos? Primeiro, quem é esse personagem? Esse personagem, irmãos, é o Senhor Jesus Cristo. Ele que veio, a sua palavra é uma espada. Ele que foi nomeado antes do nascimento. O Senhor Jesus é eterno, irmãos. Deus Filho, eterno. Ele vai buscar os filhos de Israel e vai acrescentar aos filhos de Israel os gentios. E vai fazer um novo povo, uma nova aliança. E tudo isso o Senhor Jesus proveu, irmãos. Libertou os cativos do pecado. Mas ele foi desprezado, irmãos, ele foi detestado. Ele foi servo dos dominadores, ele morreu sob o domínio de incrédulos. Mas o que vai, a Bíblia diz, irmãos, lá no capítulo 7, os reis vão se prostrar diante dele. Veja agora que bonito esse texto de Filipenses. Filipenses capítulo 2, os versos 9 e 10. Capítulo 2 de Filipenses, irmãos, é um capítulo belíssimo. Ele fala sobre o Senhor Jesus Cristo nos primeiros versos. Fala da disposição, da humildade do Senhor Jesus Cristo e da disposição do Senhor Jesus Cristo em nos salvar. Quanto que o Senhor Jesus Cristo precisou descer para nos salvar? Deixou de ser Deus, passou a ser homem, passou a ser servo, sujeito à morte de cruz. Isso a gente encontra nos versos 5 até o verso 8. Mas agora no verso 9, irmãos, veja lá, depois dessa toda essa humilhação, depois de todo este despreendimento do Senhor Jesus para nos salvar, veja o verso 9: pelo que Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo o nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão no céu, na terra e debaixo da terra. Esse servo, irmãos, esse servo compassivo e sofredor, como é o título da lição do dia de hoje, esse servo é o Senhor Jesus. E para ele, irmãos, todos vão se curvar. Os reis vão se curvar, os perseguidores vão se curvar, os pecadores vão se curvar e os crentes vão se curvar, irmãos. Todos vão se curvar a Deus. E eu quero, irmãos, que cada um de nós se curve ao Senhor Jesus na qualidade de cristão, na qualidade de seu filho. Se curve ao Senhor Jesus em agradecimento pelo seu sacrifício, pela sua intercessão, pela sua humildade, a sua disposição em nos salvar, salvar a mim e salvar a cada um de vocês. Que Deus nos abençoe, irmãos, e que a gente possa ter neste servo compassivo e sofredor, o Senhor Jesus Cristo, compassivo, que se compadece de nós, sofredor, que sofreu por nós morte de cruz, para que pudéssemos ser salvos.